Eclesiastes capítulo de número 1, quem achou confirma com amém. Amém. Diz assim a palavra do Senhor. Eclesiastes capítulo de número 1, versículo 1. Palavras do pregador, filho de Davi, rei em Jerusalém. Vaidade de vaidades, diz o pregador. Vaidade de vaidades, tudo é vaidade. Vou ler mais uma vez. Palavras do pregador, filho de Davi, rei em Jerusalém. Vaidade de vaidades, diz o pregador. Vaidade de vaidades, tudo é vaidade. Pai, eu glorifico o teu nome. É bom mais uma vez estar na tua presença, adorando o Senhor e com a oportunidade de estar ministrando a tua santa e gloriosa palavra. Levanta a voz em oração, crendo que o Senhor está conosco nesta casa. Porque diz a tua palavra, quando tem dois ou três em reunido em teu nome, o Senhor se faz presente. Fizemos menção da tua palavra, bom mestre. Eu peço ao Senhor, Espírito da Verdade, traga a revelação da tua palavra aos nossos corações. Estou aqui nesta noite na dependência do Senhor, bom mestre. E que teu Espírito Santo venha falar comigo. Que o Senhor venha falar com teu povo por intermédio da tua palavra, porque o Senhor é bom. Fala conosco, derrama a tua graça, o teu poder, a tua unção. Guarda a vida da minha esposa, dos meus filhos, debaixo do teu poder e graça. Em nome de Jesus. Amém. E graças a Deus. Toma o teu assento. Hoje eu tenho a honra de estar comigo, acompanhando meu pai, o pastor Benedito. Deus em Cristo lhe abençoe. Não é sempre que pode estar comigo, mas hoje fez uma força lá, fez um esforço. Deus lhe abençoe, é bom ver o senhor aí. É uma honra. Nosso irmão, amigo Carlos Prado, Deus lhe abençoe. Vitória nossa. Meus irmãos, nós não temos sombra de dúvidas que foi o nosso irmão Salomão que escreveu este livro, o texto que nós lemos. Nosso irmão Salomão, quando ele escreve este livro, o nome do mesmo já diz, Eclesiastes. Uma reunião ou uma assembleia convocada pelo orador. Quando nós decorremos o livro de Eclesiastes, nós percebemos que Salomão está fazendo um balanço de sua vida. Ele já está avançado em idades, já é um moço cansado, a sua vida em idades já foi, e agora ele está fazendo um balanço daquilo que passou, daquilo que aconteceu, daquilo que ele viveu. Nós vamos ver que o Senhor já falava acerca de Salomão antes mesmo dele poder estar diante do rei, querendo acerca das promessas de Deus por sua vida. Diz a Bíblia Sagrada que Davi, o rei em Israel, escolhido segundo o coração de Deus. Segundo o coração de Deus, porque o primeiro rei escolhido não foi pelo Senhor, foi pelos homens. Os homens erguem alguém que está preparado para sentar no trono. E diz a Bíblia que o Senhor permite que Saul assente no trono. Mas quando o povo observa Saul, o povo observa o seu tamanho, o povo observa as suas qualidades, o seu currículo, e Deus levanta Samuel dizendo: vai até Saul e diga para ele para subir um monte, comer pão com os profetas e ser cheio da minha presença. Se os homens querem saber se Saul tem um bom currículo, Deus quer saber o quanto Saul tem dele em sua vida. Se os homens levantam Saul pela sua habilidade, pela sua destreza, pela sua altura, pela sua beleza, Deus quer alguém que assente no trono e ouça a sua voz e sirva a ele independente da posição que ocupe. Nos primeiros momentos que Saul tem a oportunidade, ele desobedece a ordem direta de Deus.
desobedecendo a ordem direta do Senhor, o Senhor tira Saul do trono, ainda que o seu reinado foi um reinado bom. Ainda que Saul consegue vencer pelejas, batalhas, agregar o campo geográfico em Israel, mas não era isso que o Senhor queria, não era o propósito de Deus. O propósito de Deus na vida de alguém que está na direção de Israel é que aquele que está na direção entenda que ele assenta no trono, mas quem governa é Deus. Ele tem a coroa na cabeça, mas a última palavra vem do céu. Ele tem o cedro na mão, mas é o Senhor que dá as ordens, é o Senhor que manda, é que desmanda, é o Senhor que fala o que vai acontecer, é o Senhor que diz como e quando vai acontecer. E Saul não entendeu isso. É por isso que o Senhor diz a Samuel: toma o teu chifre, enche de azeite e vem, porque eu já preparei para mim alguém que vai reinar em Israel. Este moço, segundo o coração de Deus, é alguém que não tem um currículo. Este moço, segundo o coração de Deus, é alguém que não tem a altura que todos desejavam. Esse moço, segundo o coração de Deus, é alguém que não tem a beleza que a maioria queria. Este moço, que é segundo o coração de Deus, é alguém que louva o Senhor atrás das ovelhas, em um cargo onde ninguém queria estar. Este moço, segundo o coração de Deus, é alguém que é fiel e obediente ao seu pai no anonimato. Porque ser obediente diante de todos é muito fácil. Eu quero ver ser obediente quando isso não vai lhe agregar nenhum currículo. Eu quero ver ser obediente quando não vai agregar nenhum ponto. Eu quero ver ser obediente e entender e obedecer o que Deus está mandando quando está atrás das cortinas adorando o nome do Senhor. Aleluia! O nosso irmão Samuel, profeta, juiz, sacerdote em Israel, ele tem um azeite em suas mãos, a autoridade de Deus, a ordem do Senhor para ir até a casa de Jessé o Belamita, para derramar azeite sobre um rei que sairia dali. Quando ele chega na casa de Jessé, eu imagino o coração do pai que vai receber agora, entre os seus filhos, um rei em Israel. Ele nem se preocupa tanto que Saul ainda é rei. Ele nem se preocupa tanto o que poderia agregar à sua filha. Ele só está honrado porque Deus observou na sua casa e dali vai sair um rei. Oh, glória! Só que passam-se todos que têm um bom currículo. Jessé, como a maioria de Israel, queria alguém que assentasse no trono e que tivesse um bom currículo para fazer tal coisa. Mas o Senhor não estava à procura de um rei. O Senhor estava à procura de um servo que obedecesse a tua voz. Todos passaram, e o que eu acho lindo é que todos que passaram, os homens oravam a Deus para saber se era ele ungido. E o Senhor dizia: não é esse. Também não? Não é. Esse também não. Mas Samuel tinha uma certeza: é daqui que vai sair o rei. Tem ainda alguém? Chama o menor. Chama o menor da casa, porque enquanto ele não chegar, ninguém vai assentar à mesa. Chama o menor. Não dá para entender alguém que quer aparecer demais, não dá para compreender. Não dá para entender alguém que disputa cargo e posição na nossa igreja, não dá para compreender. Não dá para entender alguém que degladia para algum cargo nas congregações, não dá para compreender. Sendo que o Senhor, ele deixou bem claro: se você quiser ser alguém, seja o menor. Jesus Cristo, em uma certa feita, ele colocou todos os discípulos assentados e começou a lavar os pés dos tais. Pedro, como sanguíneo que era e sempre interrompia uma situação assim, ele levantou e disse: Senhor, o meu pé o Senhor não lava. Porque Pedro sabia o que estava acontecendo. Quem lavava os pés era o menor escravo da casa, quando recebia um viajante nela. O menor escravo, entenda isso, escravo já não é ninguém, irmãos. Imagina o menor dos ninguém, quem é? E Jesus fazendo o papel daquele escravo,
fazendo o papel de quem lava os pés. E quando Jesus fazendo isso, ele estava ensinando: tem que ser pequeno, tem que ser humilde, tem que ser menor. Não queira aparecer, não queira status, não queira ser estrela, porque estrela na casa é um só, é ele, o sol da manhã, é ele é quem brilha no nosso meio. Se Jesus lavou os pés, irmão, quem somos nós diante dele? João Batista deixou bem claro: eu não sou digno nem de desamarrar as alpargas dos seus pés. Eu não sou digno. Aleluia. Davi é chamado. E enquanto todos os irmãos de Davi foi consultado a Deus para saber se era um deles, quando Davi chega, é Deus que fala a respeito de Davi. Enquanto a maioria dos homens quer saber se o lugar é dele, o Senhor está dizendo: eu já tenho alguém separado para sentar. Davi chega e o óleo é derramado na cabeça dele. Ele não precisou disputar, ele não precisou derrubar ninguém, ele não precisou passar a perna em ninguém, ele não precisou enganar ninguém, quem está entendendo? Ele não precisou derrubar nenhum companheiro, nenhum obreiro, ninguém. Ele não precisou. Ele fez aquilo que Deus mandou fazer, e o Senhor colocou ele aonde Deus quis colocar. Aleluia. Davi agora tem um azeite de rei na cabeça. Todos que estão na sala observaram isso. Todos que estão na sala viram isso. Estavam presentes. Agora passa alguns dias, há uma peleja no campo, um gigante de 2,85 metros de altura, a Bíblia diz 6 côvados e 1 palmo, ele está gritando durante 40 dias, de manhã e à noite, se não existia homem em Israel o suficiente para o enfrentar. Agora Davi recebe uma ordem. Detalhe, ele já é rei, na ótica do pai, e na ótica dos irmãos, e na ótica do céu. Um rei recebe a ordem do seu pai para pregar um cesto de lanche e levar para os soldados na guerra. Você já viu isso onde? Onde que você já viu o rei levar lanche para soldado na guerra? O azeite que estava na cabeça de Davi não mudou o coração de adorador e de servo. Eu vou repetir isso aqui: o azeite que estava na cabeça de Davi não mudou o sentimento de adorador, o sentimento de servo, o sentimento que ele tinha que obedecer à ordem do teu pai. Ele chega no campo de batalha, e quando ele chega no campo de batalha, aquilo que para a maioria era uma loucura, aquilo que para a maioria era uma oportunidade de derrota, para Davi era um trampolim para a vitória. Ele olhou Golias e disse: quem é esse incircunciso que está afrontando o povo do Deus vivo? Todo mundo correndo, ele dizendo: eu vou para cima dele. Porque ele entendia: quem o chamou é fiel, quem o chamou guarda. Independente da situação que nós estamos, irmãos, nós precisamos defender a nossa fé. Não é chegar na rodinha e contar a mesma piada que está sendo contada. Não é ser ouvir falar mal do pastor e você falar também. Não é você ouvir falar do mal do irmão e você entrar na roda para continuar falando, não. Temos que defender a nossa fé e nos posicionar diante de Deus. Aleluia. Quem é esse incircunciso? Primeiro, ele não tem aliança nenhuma com Israel. Não tem aliança nenhuma com Deus. E está afrontando o povo do Deus vivo. Eu vou contra ele no nome do Senhor dos exércitos. Davi estava de pé e Golias na frente, e Davi dizendo: vai cair, é só questão de tempo, vai cair. Parece que Davi estava dizendo: fala as suas últimas palavras, porque a derrota é iminente, é certa, você vai cair. Cara,
aí o Davi agora começa a reinar, e parece que Davi vai ser alguém que vai fazer tudo aquilo que o Senhor vai mandar e tudo aquilo que o Senhor tem para ele. Um dos grandes projetos que está no coração de Davi é levantar um templo do Senhor depois de uma linda caminhada que ele tem. Porque Davi, acima de tudo, ele é adorador. Acima de tudo, ele é servo do Senhor. Acima de tudo, ele ama o Senhor acima de todas as coisas. E agora Davi percebe que ele está morando em uma boa casa, em um palácio. E o Senhor está habitado em tendas. A Arca da Aliança está habitada em tendas. E nasce no coração de Davi um propósito de levantar o templo, e o Senhor interfere nisso. O Senhor entra nessa situação e diz: Davi, esse propósito é muito bom, mas não vai ser você que vai levantar o templo. Agora o Senhor faz uma promessa a Davi, dizendo: o teu filho, aquele que vai vir depois de você, ele vai reinar, e ele vai levantar o templo aonde eu vou aceitar. Quando eu orava ao Senhor e analisava este texto e tudo aquilo que o Espírito Santo trazia no meu coração, o Espírito Santo trouxe um tema para essa mensagem. E o tema é esse: promessas ou a presença de Deus? Eu gostaria que você falasse com dois ou três aí perto de você: promessas ou a presença de Deus? Aleluia. Olha aqui para mim, presta atenção. Diz a Bíblia Sagrada aqui no capítulo de número 7 de 1 Crônicas. O Senhor, a partir do versículo 17, ele começa a descorrer a promessa que ele faz a Salomão. Salomão não tem um entendimento do que está acontecendo, mas Deus já está trabalhando. Salomão não sabe o que o Senhor está planejando, mas o Senhor já está rascunhando e trazendo no coração de Davi o que vai acontecer. Davi tem pelo menos 10 filhos, e esses filhos que Davi tem, o Senhor coloca agora Salomão na frente, dizendo: esse vai ser a quem eu vou usar em Israel depois de você para sentar no trono. E se ele ser fiel como você foi, se ele adorar o meu nome e obedecer os meus estatutos e mandamentos como você, não vai faltar da sua linhagem rei que vai assentar no trono. A promessa está empedrada, e o Senhor Deus agora rejeita do coração de Davi o projeto de levantar o templo. E agora, em uma situação adversa, o Senhor levanta Salomão. Adversa por quê? Porque o seu irmão, diz a Bíblia Sagrada, que Adonias, ele tenta usurpar o lugar de Salomão. Ele chama o sacerdote, ele chama o profeta e alguns homens, seu amigo. Ele sobe ao monte, derrama azeite sobre a cabeça dele, e ele agora é proclamado rei em Israel. Enquanto isso está acontecendo, diz a Bíblia que o rei já está velho, cansado, e está na sua câmara. Na câmara do rei estava ele, junto com uma virgem que aquecia o seu corpo. E diz a Bíblia Sagrada que enquanto isso acontecia, Batseba ou Batseba ia até a Davi depois de ter uma conversa no particular com Natã, o profeta. O profeta vai até Batseba e diz: Batseba, vai até o rei. E diz para o rei e requer do rei a promessa que ele um dia o fez. Porque a palavra de um rei, ela não volta atrás. Batseba, ela entra agora na câmara do rei, cumprimenta o rei com muita seriedade, com muita honra, e diz: ó rei, está acontecendo lá fora no reino uma situação muito difícil. Está acontecendo que a Adonias está recebendo agora o óleo como rei em Israel. E todos estão festejando, estão tocando a buzina, está lá o sacerdote, está lá o profeta, eu, o profeta Natã e Salomão, teu servo, não foram convidados. Mas eu quero aqui agora, ó rei, lembrar o Senhor uma promessa que o Senhor fez. O Senhor disse que depois do Senhor, quem ia sentar no trono e ia reinar em Israel, seria Salomão, teu servo. E não é o que está acontecendo. E quando agora Batseba está conversando com o rei, entra após ela Natã, o profeta, dizendo: é verdade, ó rei, está acontecendo mesmo lá fora, e Adonias está sendo ungido a rei. A buzina já tocou, o óleo já desceu na cabeça. E eu quero falar com o Senhor aquela promessa que o Senhor realmente disse a Salomão. E o Senhor disse que Salomão sentaria no trono depois do Senhor. Irmão, entenda uma coisa: no meio dessa conversa toda, falou Davi o rei, falou Batseba, falou Natã, e Salomão estava presente e ele não abriu a boca. Salomão não deu uma palavra. Não precisa querer se autodefender.
não precisa requerer aquilo que Deus lhe prometeu. Deus não esquece do que lhe falou. Eu sinto a presença do Eterno aqui. O Senhor não esquece do que lhe prometeu. Bem verdade que o tempo vai passando, a angústia do tempo vai consumindo a alma, mas não precisa querer colocar Deus na parede. Acalma a tua alma, acalma o teu coração, porque Deus vai levantar alguém para interceder ao teu favor. Deus vai levantar alguém para interceder ao teu respeito. Não foi ninguém a não ser o Senhor que te levantou. Se Deus te levantou, Ele responsabiliza. Se Deus te levantou, Ele salabante. Aleluia. Fique em silêncio, fecha a porta do teu quarto, vai para a oração no secreto, porque o Senhor tem alguém que vai falar no teu lugar. Tem alguém que vai chegar diante do rei e dizer: o rei, tem um menino aí que tem uma promessa. Tem alguém querendo passar na frente, mas essa não é a ordem, ó rei. Ele está na frente, na fila, segundo a tua palavra. Querem tomar o teu lugar? Que deixem tomar, irmão. Querem tomar o teu cargo? Que tomem. Não precisa brigar, não precisa se defender. Você tem alguém para conversar no secreto. Aleluia. Quando Davi ouviu a mãe de Salomão falar, e quando ele ouviu o profeta interceder, ele disse: manda preparar a minha jumenta, chama o sacerdote, vai também com ele, Natan, prepara o óleo, porque rei aqui em Israel é Salomão. A promessa é válida, está de pé e vai acontecer. A festa já está acontecendo, está todo mundo feliz, porque o rei já foi preparado, já está de pé. Só que em um canto bem isolado, no anonimato ainda, quase ninguém sabe, o coração do povo está pulsando, porque eles sabem que é o rei Davi que vai colocar no seu lugar um rei. Quando eles proclamam Salomão a rei, o coração do povo alegra. Entenda isso. Veja como Deus está no controle. Eu estava pensando sobre isso e comentando com os companheiros de pregação, como que Deus é. Deus, ele manda Moisés no Egito e dizer para Faraó, que é o homem mais importante daquela época: libera o meu povo. E Moisés foi, chegou lá no Egito, o Senhor mandou liberar o povo para adorá-lo no deserto. Só que o Deus que mandou liberar o povo era o mesmo Deus que endurecia o coração de Faraó. E Faraó endurecia o coração, achando que é ele que manda, e dizendo: esse povo não sai daqui. E Deus mandava uma praga. E quando o teu Senhor mandava uma praga, o Senhor ia no coração de Faraó e amolecia o coração de Faraó. E agora o Faraó dizia: agora este povo vai embora. Ele achando que é ele que manda. E quando o Faraó dizia: esse povo vai embora, o Senhor ia no coração de Faraó e endurecia o coração de Faraó. Porque Deus tinha um propósito: eu vou endurecer e amolecer o teu coração até o meu povo compreender que quem manda no Egito sou eu. Diz a Bíblia que o Senhor chamou Nabucodonosor de meu servo. Você está achando que tosqueneja o Deus de Israel? Você está achando que o teu Deus não está vendo? Você está achando que o teu Deus não está observando? Fica na posição, meu filho. Fica onde Deus lhe colocou, minha filha. Para de murmurar e vai para a oração. Porque Deus, ele está vendo tudo que está acontecendo. Acalma. É ele quem manda. Ele tem o poder, o controle nas mãos. Agora Salomão é rei em Israel. Diz a Bíblia que Adonias temeu a Salomão imediatamente, porque ele sabia o que estava fazendo. Todos aqueles que tentam contra você, ele sabe o que está fazendo. Ele sabe quem está tocando. Ele sabe contra quem está levantando. E quando alguém levanta contra o outro, e a vítima se falar demais, opa,
Agora, quando fica em silêncio, que o negócio pode ficar ruim. Quando aquele que é vitimado fica em silêncio e a lágrima corre na face, meu Deus. Oh, glória. Oh, glória. Eu lembro. O meu irmão mais velho, ele brincava de bola com os meninos mais velhos que ele, na rua. E sempre os meninos davam uns cascudos nele. Quando os meninos davam uns cascudos nele, ele ia onde? Lá no meu pai. Falou, pai, bateu no menino lá. Ia chorando. Meu pai saía, olhava e falava, quem bateu em você? Os meninos, 2, 4, 5 anos mais velhos do que ele. Foi aquele lá, pai. E ele sentiu o peito e dizia, foi aquele. Meu pai falou, vai lá e desconta, dá um cocão nele também. O rapaz mais velho, mais forte, não podia fazer nada, porque o pai estava do lado. E ficava observando aquela situação. Hoje, os jovens lá já são pais, né, de família. Alguns já têm até neto. Olha meu pai hoje, pastor, servo de Deus. Fala, é, rapaz. O senhor já mandou seu filho me dar cocão, né? Fala com o pai, irmão. Glória. Fala com seu pai. Fala com seu pai. A igreja não é órfã, a igreja tem dono. Fala com o pai. Aleluia. Aleluia. Adonias vai até o altar, segura na ponta do altar e pede pelo amor de Deus que Salomão não faça nada com ele. Salomão agora começa a reinar em Israel. O Senhor aparece para Salomão pela primeira vez. E quando o Senhor aparece para Salomão, o Senhor diz, Salomão, peça para mim o que você quiser que eu vou lhe dar. Eu vou ser fiel ao teu reino. Eu vou ser fiel ao tempo que você assentar no trono. Serei contigo como fui com teu pai Davi. E se você for fiel como teu pai Davi, obedecer as minhas ordens, os meus mandamentos, os meus estatutos, depois de você terá a sua descendência e não faltará da sua descendência quem assentará no trono. A promessa que o Senhor fez a Davi, Deus agora faz a Salomão. Mas o Senhor faz a Salomão com uma condição: se fores fiel e obediente a mim, eu serei contigo todos os dias da sua história. Os seus filhos assentarão no trono, os filhos dos teus filhos. Era uma visão, e Salomão, na visão, ele disse: Senhor, me dê sabedoria. Eu quero sabedoria para direcionar o teu povo. Salomão sentiu nas costas o peso, porque aquele povo não era dele, aquele povo era de Deus. E dirigir o povo de Deus não é fácil. Diga os pastores que estão aqui na minha retaguarda, como queriam fazer às vezes o que eles tinham na mente. Mas antes de tomar a decisão, tem que ir para a oração e perguntar a Deus o que o Senhor me diz a respeito disso. Os pastores, os líderes, os dirigentes entendem que a igreja não é dos senhores, a igreja é do Senhor Deus de Israel, e é por isso que o peso é sobre as costas. Aleluia! Salomão pede sabedoria, e o Senhor Deus disse: porque você não me pediu dias de vida? Porque você não me pediu ouro, prata? Porque você não me pediu fama? Eu te darei sabedoria, e antes de você, sábio como tal, não existiu. E depois de você, não darei sabedoria tamanha. E porque você não me pediu ouro, prata e dias de vida, eu vou te dar ouro, vou te dar prata, vou soprar o teu nome e vou prolongar os seus dias de vida, se há uma condição: for fiel a mim, obediente aos meus mandamentos e estatutos, como teu pai Davi foi. Tem muita gente que está esperando a promessa do Senhor se cumprir, e em vez de fazer uma análise ou uma autoanálise, é melhor colocar a culpa em Deus. Porque a Bíblia Sagrada, meus irmãos, ela é condicional. Quer ver uma única coisa que não tem condições na Bíblia Sagrada? É o amor de Deus por nós outros. Independente do que façamos, o amor de Deus não vai diminuir e o amor de Deus não vai aumentar, porque Ele nos ama incondicionalmente.
mas as suas promessas há condições. Deus, ele coloca regras para que as suas promessas aconteçam. E durante muito tempo no nosso meio correu uma fala que aquele que tem promessa não morre. Durante muito tempo no nosso meio correu uma palavra que aquele que tem promessa jamais vai morrer. E isso não é verdade, porque quem tem promessa morre. Um dia desses eu estava em um velório de um jovem de menos de 30 anos de idade, pregador, cheio de sonhos, projetos e promessas. Eu não sei o que houve, ele se distanciou da sua família, distanciou do seu ministério, distanciou-se da igreja. Os amigos que ele arrumou lá fora no mundo, o baleou pelas costas e arrancou a sua vida. Quando eu estava no velório e na beira daquele caixão, eu observava aquela situação e pensava comigo mesmo: Senhor, está aqui um jovem cheio de promessas. Está aqui um jovem pregador da tua palavra, e como pregava bem. Só que aquele moço morreu, uma morte prematura, pastor Wilbert. E como me diz que quem tem promessa não morre, morre. Só não morre se estiver debaixo da obediência e seguro na palavra do Eterno. Aleluia! Há condições. Então, antes de requerer os seus direitos, olhe primeiro os seus deveres. Aleluia! Salomão ouve, e quando ele acorda, ele percebe que ele estava em um sonho, em uma visão. Agora, o seu nome é soprado, a sua sabedoria posta à prova, ele sai bem porque o Senhor está com ele. E o maior projeto que estava no coração de Davi vem para o coração de Salomão, e ele ergue o templo. Tudo que Salomão colocava as mãos em mão virava ouro. Tudo que Salomão fazia, Deus prosperava. Do jeito que ele projetou o templo, saiu. O melhor que ele pôde fazer, ele fez. O seu palácio, o melhor que ele podia fazer, ele fez. Tudo que Salomão fazia era uma bênção, porque Deus era com ele. Era uma bênção estar diante de Salomão, era bom estar, porque ele ouvia a voz do Senhor, obedecia o que o Senhor mandava e executava quando o Senhor mandava. Como é bom, irmão, você via ouvir a voz de Deus e obedecer o Senhor, independente do que está acontecendo. Como é bom você viver debaixo das promessas, debaixo daquilo que o Senhor está lhe ordenando e falando. Como é bom e seguro. Pode estar no meio do deserto, mas no meio do deserto há um esconderijo no Altíssimo, e praga alguma chegará à tua tenda. Glória de Deus se manifesta no dia daquela inauguração. Era a festa de tabernáculo, e a festa de tabernáculo dava-se 7 dias. Ele emenda mais 7 dias na festa da inauguração do templo, durando 14 dias. Uma festa poderosa, onde milhares de ofertas foram apresentadas no altar do Senhor. Aquele dia foi um dia ímpar em Israel, porque o Senhor, ele ouviu a oração de Salomão. E o Senhor respondeu: Salomão, eu ouvi a oração, e eu aceito morar neste templo. Eu vou habitar nesta casa, e eu ouvirei a oração que for feita neste lugar. Salomão, se o meu povo, que se chamar pelo meu nome, se humilhar e orar, buscar a minha face, arrepender dos seus maus caminhos, então eu ouvirei do céu, perdoarei os seus pecados, sararei a tua terra. Deus estava dizendo: Salomão, eu estarei convosco todos os momentos. Aleluia! A arca da aliança entra, os sacerdotes com ela. A arca vai entrando e a fumaça toma conta do templo. A presença do Senhor invade a casa. Os sacerdotes, eles têm que fazer todo o resto do ritual meio que abaixado ou caído ao chão, alguns, porque a glória, a fumaça, a Shekinah, a glória visível de Deus estava no ambiente. Quando Israel percebeu que aquele dia o Senhor estava presente,
Agora Deus não está presente só nos montes, quando ele chamava Moisés. Deus agora está dentro da casa, operando, aceitando sacrifício, oferta, e fazendo com que aquele povo seja guardado e abençoado por quem? Pela vida de Salomão. Só que Salomão começa a casar desenfreadamente. Salomão começa a casar, e o casamento de Salomão não era somente por amor. É óbvio que não. Era mais um plano político. Era mais uma aliança de reinos. E a ordem de Deus era muito clara, que o povo de Deus não era para se aliançar com as mulheres ou os homens lá de fora. Porque senão aqueles que estavam lá fora fariam com que o povo de Deus adorasse os deuses que eles adoram. A preocupação de Deus era muito clara. A preocupação de Deus era com a pureza do povo. Deixa eu abrir um parênteses aqui e dar uma palavra para os jovens. Os jovens solteiros, escutem-me, por favor. Eu já ouvi muita gente dizendo: estou namorando com um jovem lá fora e vou orar para ele converter. Não vai. É mais fácil você ir para o mundo do que ele vir para a igreja. Eu estou orando com uma jovem bonita lá fora, lá eu estou orando para ela converter, porque eu quero é ela. Para com isso. Tem muita santa aí que está querendo casar. Abre o teu olho. Satanás está armando um laço e você está caindo pela beleza física. O Senhor deixou bem claro: não faça aliança com quem Deus não tem aliança. Não, não é para fazer isso. E Salomão sabia muito bem, e ele foi fazendo aliança e fez 700 alianças. Haja dedo, pastor de vida. Casou 700 vezes, 300 concubinas. O pior não eram esses casamentos. O pior é que Salomão, meus irmãos, ele aceitava os deuses junto com as esposas. Elas vinham para Israel e traziam seus deuses junto com elas. E Salomão fazia no cantinho um lugar para adoração àquele Deus. E Salomão começou a fazer no monte um lugar separado para acender incenso a esses deuses. No mesmo lugar onde Deus se manifestou, Salomão aceitou a adoração a porte ídolos. Aonde Deus falava, Salomão aceitou o sacerdote de outros deuses. Aonde ofertava-se ao Senhor Jeová, o Yahvé, Salomão aceitava oferendas a deuses estranhos. Salomão, meus irmãos, ele se distancia da presença do Senhor dentro do templo. Deus não manifestava mais. A presença do Senhor já não era com Salomão. Até que a Bíblia vai dizer, no capítulo de número 11 de 1 Reis, e o Senhor Deus disse: Salomão, eu te rejeitei. Não quero mais você no trono. Não quero mais você rei em Israel. Eu vou dividir o reino. Eu vou arrancar das tuas mãos o reino. Mas eu não vou fazer com você em vida por amor teu pai Davi. Você vai reinar até o último dia da sua vida, mas quando teu filho vier, eu arranco o rei. Agora Deus está permanecendo com a promessa de pé. Só que não é por amor, Salomão. É pelo que ele disse a Davi, o servo fiel, que já era morto. Veja isso, irmão. Davi já era morto, mas a palavra de Deus permaneceu fiel. Ele não pode negar a si mesmo, contudo, ele vai cumprir a sua promessa. Salomão agora tem a promessa, mas não tem a presença. Salomão agora está vivendo a promessa, mas ele tem a ausência de Deus no templo. Salomão está vivendo a promessa de Deus, mas ele nunca mais viu a Shekinah do Senhor.
Salomão está vivendo a promessa de Deus, mas nunca mais ele viu sacerdotes com a perna bamba. Salomão está vivendo a promessa de Deus, mas nunca mais ele viu o Senhor fumegar, nunca mais ele viu o Senhor operar no meio dos profetas. Então entenda, tem muita gente correndo atrás de promessa, tem muita gente fazendo o que quiser ou qualquer coisa para a promessa se cumprir. Abre os teus olhos, eu trouxe uma mensagem da parte de Deus aqui ao teu coração. Entenda que nesses dias que vivemos, tem muita gente vendendo caráter para viver a promessa, tem tanta muita gente pagando para viver a promessa, tem muita gente barganhando para viver a promessa, tem muita gente misturando tudo para viver a promessa. Não existe promessa com excelência sem a presença de Deus em nossas vidas. Não existe. Traz aqui 100 que você vai ter 200. Põe aqui no altar que você vai ter carro e casa. Tem gente vendendo ministério, vendendo qualquer coisa para ver o nome no cartaz, para ver a promessa cumprindo, para ver as coisas acontecendo. Bem verdade é que entre a promessa e o cumprimento dela, este tempo, como eu disse, esse tempo às vezes magoa, chateia, dói no coração. E muitas vezes, meus irmãos, quantos aqui já não disseram: Senhor, e tua promessa? Quanto tempo? O que está acontecendo? Até hoje nada. Aí de vez em quando você está num culto, Deus levanta um profeta, vem marchando do teu lado e diz: eu, Senhor, não esqueci da promessa que te fiz. Eu, Senhor, não esqueci daquilo que lhe prometi. Continue, porque eu estou te observando. Alabaxurca de calabagá. Aleluia. Então acalma, meus irmãos, entenda, não precisa barganhar para as promessas se cumprirem. A única coisa que você precisa fazer é permanecer na posição que Deus lhe colocou e fiel à tua palavra. Eu sinto o peso da responsabilidade que é ministrar aqui. Mas é uma mistura de sentimento, pastor Neemias, que não dá para explicar. Porque quando o Senhor me fez uma promessa, a primeira vez que eu escutei a promessa de Deus, eu estava com a 357 Magno na cintura. Quando a irmã disse assim: você será pregador do evangelho, e eu vejo uma multidão na sua frente, e você falando a palavra de Deus. Não compreendia muito bem, mas quando o povo falou amém, eu falei amém atrás. A irmã colocou a mão na minha cabeça, orou por mim e falou: Deus será contigo. Falei de novo com ela no particular, amém. Aceitei a Jesus depois de um processo. E eu me lembro que eu estava em um culto desses no lar, lá perto de casa, que a gente tinha que ir no culto no lar, porque eu não podia andar muito. Tinha guerra demais, pastor Robson, eu não podia andar. Então o último culto eu entrava para dentro. Aí o pastor olhou para mim e disse assim: olha, o teu pai e a tua mãe não confiam mais em você, porque está difícil acreditar em você. Abaixei a cabeça, cheguei em casa e falei: pai, mãe, Deus levantou um profeta lá no culto e falou que vocês não confiam mais em mim. Eles abaixaram a cabeça e disseram: é verdade, está difícil. Eu falei: vocês vão ter orgulho de mim um dia, porque o Senhor me fez uma promessa. Calabanchur que é ter que tá e olaj, que é pipar. Calanchor que é de cancho, réstia. O que está acontecendo aqui comigo agora é vivendo a promessa de Deus debaixo da autoridade do Senhor. O que está acontecendo aqui comigo agora, com meu pai ali, ouvindo eu ministrar a palavra do Senhor, é uma promessa se cumprindo. Eu não precisei derrubar ninguém, eu não precisei falar mal de ninguém. Deus me colocou aonde Ele quis colocar. Quer uma honra como essa? O meu pai assentado dando glória, chorando, eu ministrando a palavra. Sabe por quê? Porque o Senhor fez uma promessa. Levanta a tua mão, vai. Dê um grito de glória ao Senhor, porque Ele está na casa, vai. Ele é aquele que cumpre o que fala. Glória.
poderoso. Colocou, bem verdade que para alguns o Senhor tem 10, para uns o Senhor tem 100, para uns o Senhor tem 1000, mas seja fiel naquilo que o Senhor colocar nas tuas mãos, porque o Senhor é fiel contigo. Salomão começou a adorar, irmão, adorar outros deuses, porque eu vou falar uma coisa com os irmãos, e não é desabafo. Não dá para entender alguém que começa tão humilde. Não dá para compreender alguém que começa assim, Senhor, não, Senhor. Não dá para entender que alguém que começa aceitando as condições que colocava. E quando o Senhor coloca em uma situação melhor, levanta a cabeça e diz, agora isso eu não aceito. Agora no final, ontem, a irmã me ligou e disse, varão, prega aqui, está disponível. Falei, tô. Ela mandou uma escrita dizendo, qual que são as suas exigências? Eu disse, aí, irmão, eu mandei um áudio rindo para ela. Falei, exigências, explica esse negócio que eu não estou entendendo. Toalha branca? Hotel de 5 estrelas? Voo de primeira classe? Tem que ter escargot, o suco tem que ser de laranja, não pode estar muito gelado, a cama tem que ser, irmão, 15 dias. Deus me tirou atrás de armas, Deus me tirou da boca de fumo, Deus me tirou da boca do leão, da droga, Deus me tirou da morte. Exigiu o quê? Querer o que mais? Olha onde eu estou. Olha onde Deus me colocou. Exigiu o quê? Irmão, exigiu. Eu já ando de terno. O sapato já está ilustrado. O tapete está posto. Os príncipes assentados. E o Senhor me disse, pastor Washington, que ele me colocaria no meio dos príncipes. Olha aqui, irmão. Olha aqui, irmão, o que, é que o Senhor está fazendo? Exigiu o quê? Nunca esqueça de onde Deus lhe tirou. Porque Deus, se não coloca outro no teu lugar para fazer o que você faria. Não levanta o nariz. Não empina a crista. Porque o Senhor ainda bate o exaltado. Exalta o humilde. Aleluia! Uma coisa é você ouvir de alguém, eu não quero conversar com você, você não serve sempre para ser meu amigo, você não serve mais para ser meu companheiro. Uma coisa é você ouvir de alguém do seu lado, um amigo. Outra coisa é você ouvir de Deus.
Afinal de contas, você só é quem é pela presença de Deus na tua vida. Eu lembro como se fosse agora, pessoas que queriam me matar me chamando de servo de Deus, de pastor. Pessoas que eu tinha inimizade querendo, que queriam me matar depois que eu me converti, me pedindo perdão, dizendo: eu vou ser com você um dia. A presença de Deus muda caráter, a presença de Deus dá nome, a presença de Deus dá segurança. É a presença de Deus, não são as suas promessas, é a presença. Salomão é tirado não do local físico, mas Salomão é tirado dos projetos de Deus. O trono, ele ainda estava sentado. Mas o que vale o trono, irmão Rodrigo, se Deus não tiver com a gente sentado nele? O que vale o seu ministério se o Senhor não tiver contigo? Aí eu quero ver você exigir quando você subir no altar e subir sozinho. Aí Salomão agora está fazendo um balanço no livro de Eclesiastes, na sua velhice. E olha que nós estamos falando de alguém experimentado. No capítulo 2 de Eclesiastes, ele vai dizer: tudo que os meus olhos viram, eles tiveram. Tudo que o meu coração desejou, eu dei para ele. Ele fez o que quis fazer. Ele fez como quis fazer. Ele fez da maneira que ele bem entendeu. Mas agora ele escreve dizendo: vaidade de vaidade. Tudo é vaidade. A palavra vaidade significa fútil, sem valor, sem importância. Sabe o que Salomão está dizendo? Essas 700 vezes que eu casei, para quê? Vaidade. Esse nome que eu tenho em todas as nações, o que vale? O trono de marfim que eu assento, vaidade. Essa roupa de linho tecido, nada vale. Tudo isso que eu corri atrás e desejou meu coração e eu fiz, hoje eu vejo, é fútil, sem importância, sem valor, mero orgulho. Teu nome no cartaz, irmão, tem gente que brilha, irmão. Hoje em dia nós estamos na era da tecnologia, da pós-modernidade, curtidas, compartilhamentos, nada contra. Mas a vaidade é puro ego. Na verdade, Salomão, ele está escrevendo isso, sabe por quê? Porque ele está sentindo a falta da presença de Deus que manifestou no templo um dia. Salomão, ele está entendendo agora, na sua velhice, e isso é discussão para teólogo assentar na mesa e discutir sobre a salvação de Salomão. E Salomão está dizendo: isso tudo que eu procurei, que eu tive, que eu quis, tudo é vaidade, tudo não vale nada. E agora eu percebo. Graças a Deus, você ainda tem a oportunidade de entender que muitas coisas que procuramos é vaidade. O que vale mesmo, afinal de todas as coisas, é a presença de Deus. O nosso irmão Paulo, ele disse: combati o bom combate, encerrei a carreira, mas a fé está guardada. A fé está guardada. A fé está na alma. No final de tudo, é bom saber que você partiu dessa para melhor, cheio da presença de Deus, com a certeza que o Senhor é contigo. Porque, irmãos, o negócio não é como começa, o negócio é como termina. E o que me deixa triste aqui, eu já estou encerrando, é que Davi deixou o legado de Salomão para Salomão. E o legado que Davi deixou para Salomão foi a obediência. Davi, quando ele chega perto de Salomão, depois você lê no livro de Reis, do capítulo 1 até o número 10, tem essa história linda.
Tenha caráter, rapaz. Seja fiel. Porque tem coisa que acontece aí que nem é questão de homem e mulher de Deus, não. É questão de não ser homem e mulher de caráter. Foi o que Davi disse: seja homem. E o legado que Davi deixou para Salomão foi um legado de honra. E acima de tudo, o legado da presença de Deus. Agora, qual é o legado que Salomão deixou para Roboão de pé? O legado que os nossos pais deixou para nós. Foi um legado que a Assembleia de Deus é uma igreja santa, uma igreja séria. O legado que os nossos pais deixou para nós é que a Assembleia de Deus é uma igreja que ainda é uma igreja que vive na Bíblia, segundo a palavra, segundo as escrituras. Agora vamos pensar, qual é o legado que nós vamos deixar para os nossos filhos? Qual é o legado que você está deixando para os seus filhos? Porque o legado que Salomão deixou para Roboão foi um legado de reino partido ao meio. Sem a presença de Deus, vamos honrar os nossos pais e vamos ensinar os nossos filhos que a presença de Deus está acima das suas promessas. Porque a promessa de Deus não traz a presença de Deus, mas a presença de Deus traz a sua promessa para nós. Erga uma das suas mãos: Senhor, eu te glorifico e exalto o teu nome. Agradeça ao Senhor, clamador que abre por de mar. Aleluia. Agradeça ao Senhor por tua palavra. E que o Senhor possa fazer com que vivamos um legado espiritual. Um legado com a tua presença. Sim, queremos as promessas em nossas vidas. Mas nós não queremos a promessa sem a tua presença. Primeiro, buscai o reino do céu e a sua justiça. Amai o Senhor teu Deus com toda a tua força e entendimento. E as coisas serão acrescentadas segundo a necessidade dos santos. Pai, em nome de Jesus, honra a vida dos teus servos. Honra a vida dos ministros da tua casa. Honra os meus pastores. Que eles possam permanecer no legado da tua presença. E que o teu nome seja glorificado.